going to walk down to the Capitol and we're going to cheer on our brave senators and congressmen and women. And we're probably not going to be cheering so much for some of them, because you'll never take back our country with weakness. You have to show strength and you have to be strong. Um ano em 6 de janeiro de 2021, então o presidente americano Donald Trump conclamava uma legião de apoiadores fanáticos a marchar na direção do Capitólio, o Congresso americano. Diz que a ideia era encorajar os senadores a não certificar o resultado das urnas sob a falsa alegação de fraude na eleição que deu a vitória ao democrata Joe Biden. O que aconteceu minutos depois virou história. Okay, guys. Apparently, the tip of the spear has entered the Capitol building. No século XIX, o Capitólio já havia sido invadido, mas um ataque com o objetivo de tentar mudar o resultado da disputa pela Casa Branca jamais havia ocorrido. A ação deixou 5 mortos e muita gente ferida. De lá para cá, Trump se refugiou em seu resort em Mar-a-Lago, na Flórida, mas segue com força e muita influência no Partido Republicano. Há muitos líderes do Partido Republicano, apoiados por uma base trumpista em vários estados, que mantém a mesma retórica de farsa eleitoral, que não há nenhum tipo de evidência de que teria ocorrido fraude, muito pelo contrário. Já Biden toca seu governo com enormes desafios, inclusive com resistências dentro do próprio Partido Democrata. E os invasores do Capitólio estão sob investigação. Mais de 720 pessoas foram formalmente acusadas. O homem que se tornou um dos símbolos da invasão ao Congresso americano em janeiro se declarou culpado de um dos crimes que era acusado. Jacob Chansley, de 34 anos, invadiu o Congresso dos Estados Unidos sem camisa, vestindo um chapéu com chifres. Um ano depois da invasão do Capitólio, qual é o clima entre os americanos? Em que medida Trump deve ser punido pelo ataque à democracia? E o que se pode projetar sobre o seu futuro político? Esses são os temas do Ao Ponto desta quinta-feira. Eu sou o Roberto Maltic, hoje sem a Carolina Moran, e nesse episódio converso com o colunista Guga Chakra. Fique com a gente. Guga Chakra, um ano depois você entende que a invasão do Capitólio envergonha a maioria dos americanos ou a coisa não é bem desse jeito? Olha, Roberto, a maioria eu diria que sim, maioria. Agora, imensa maioria, não. Há uma expressiva minoria dos americanos que não repudia a invasão do Capitólio ou, o que também é muito comum, acha que foi, na verdade, uma armação para justamente culpar o ex-presidente Trump, que é o que eles chamam de false flag, aqui nos Estados Unidos, que teria sido aquelas teorias da conspiração que o FBI teria organizado com os democratas para justamente culpar o Trump, ou que teria ali infiltrados de grupos antifas ou do Black Lives Matter para incriminar os simpatizantes do Trump. Tem muita gente que acredita nessa narrativa mentirosa, para deixar claro, mas que sim avaliam que isso ocorreu, e outros que até concordam, que acham até hoje, aliás, entre os republicanos é maioria, daí não especificamente sobre o Capitólio, mas uma maioria dos republicanos, acha que a vitória do Biden na eleição foi roubada. Então há narrativas paralelas hoje aqui nos Estados Unidos. Há a realidade, né? E há esse outro lado que não é realidade paralela, é mentira, mas que ganha atração. Mas tem muita gente, agora a gente vê até pelas investigações de uma comissão de inquérito na Câmara dos Deputados dos Estados Unidos, que a gente vê ali até os filhos do Trump preocupados e apresentadores da Fox News, que é um canal abertamente trumpista entre seus
nos seus programas opinativos, não nos de reportagem, que até tem mais seriedade, mas que estavam preocupados naquele dia e até preocupados com a figura do Trump, de ele não agir para conter aquela invasão. Até por conta dessa investigação que você já mencionou, dá para dizer que a invasão teve algum tipo de orquestração envolvendo, em termos até de planejamento, gente ligada ao próprio governo Trump e o próprio presidente? O quanto que isso já está claro? Olha, pessoas que apoiavam o Trump, isso está cada vez mais claro. Sim, figuras que apoiavam o ex-presidente. E a Comissão do Congresso dos Estados Unidos, que apura a invasão do Capitólio no início deste ano, aprovou um relatório com acusações formais contra Steve Bannon, aquele ex-assessor de Donald Trump, que agora, inclusive, anda tentando se meter em eleições aqui no Brasil. Do governo dele, especificamente, que tenha participado e orquestrado a invasão, aí não, teria havido mais é negligência. E é nesse o ponto maior que eles tentam partir para cima do Trump, que ele teria incentivado e teria negligenciado no momento que ele poderia conter os ânimos e teria recebido, né, advertências de auxiliares dele falando, olha, tem que agir aí para conter tudo, e ele não teria feito nada. Então, essa talvez seria a única via para incriminar o ex-presidente americano por culpabilidade na invasão do Congresso. Claro que aquelas pessoas que literalmente invadiram, né, que o Anon Chamane e outros vários, eles ali sim são incriminados, porque eles fisicamente, né, entraram, invadiram o Congresso americano, um prédio público, aí é muito mais simples. No caso do Trump, que existe isso na justiça brasileira também, né? Você tem que ter o ônus da prova. Pode haver uma série de evidências, tudo, mas você tem que provar que houve intuito criminal, seja de membros do governo Trump ou do próprio Trump. A gente viu o Trump fazendo discurso, tudo, só que ele não fala invadam o Capitólio e reverter, ele não fala isso literalmente. Ele fala que a eleição foi fraudada, que roubaram, que não estavam fazendo nada, e ele fala que tem que se manifestar, ele vai dando sugestões, mas não literalmente. Então ele pode sempre contornar que não estava falando em nenhum momento para invadir, né? E até um determinado momento ele fala que se manifestem pacificamente, ele realmente fala isso, então é difícil comprovar, por mais que a gente saiba que desde o dia que ele perdeu a eleição, ele seguia propagando essas mentiras, e mesmo antes, quando ele dizia que se perdesse, era porque haveria fraude, quer dizer, ele foi colocando na cabeça daquelas pessoas que houve fraude, e isso provavelmente as levou a invadir. Agora, é difícil você, né, conseguir incriminá-lo, a não ser, aí no caso, que é o que eles vão tentar ir, por negligência. Bom, Guga, em novembro desse ano haverá uma eleição importantíssima aí nos Estados Unidos para a troca de um terço do Senado e também do equivalente à Câmara dos Deputados, a Câmara dos Representantes. Em que medida que essa eleição será importante para a gente conseguir medir o tamanho da força política do trumpismo mais de um ano depois da saída dele do poder? Começando pela eleição da Câmara dos Deputados. A Câmara dos Deputados, pelo desenho dos distritos, hoje cada vez mais você tem cadeiras solidamente republicanas e cadeiras solidamente democratas. Então, o que decide quem vai ser o deputado é nas primárias. E daí, o que acontece nas primárias? A tendência é que os candidatos busquem um radicalismo para atrair mais a base do partido, seja entre os republicanos, seja entre os democratas. Há poucas cadeiras que são chamadas de swings, né, que pode ir para um lado ou para o outro. E a avaliação é de que os republicanos devam recuperar a maioria na Câmara dos Deputados nessa próxima eleição, agora em novembro desse ano. No Senado é mais complexo, porque no Senado aí sempre tem aquela questão da figura do senador que está disputando a reeleição. Alguns, mesmo que às vezes o Estado é mais republicano, eles são democratas, mas são populares no Estado, ainda está mais equilibrado, há um leve favoritismo para os republicanos terem a maioria, mas ainda é mais difícil cravar qualquer coisa nesse sentido, porque sempre no Senado dá para
é uma eleição mais comum, que pode ir para um lado ou para o outro, diferentemente da Câmara dos Deputados, que é mais sólido, então dá para fazer previsões com um pouco mais certeza. Então é mais ou menos esse cenário, que é um cenário negativo para o presidente Biden. Se ele perder a maioria de uma das casas, vai ser difícil ele tocar o resto do mandato. Se ele perder das duas, os últimos 2 anos dele vão ser, tirando política externa, no restante ele vai ter pouco para avançar. Agora, uma eventual mudança da configuração do Congresso pode afetar a investigação ou não? A investigação do 6 de janeiro? A investigação se encerra antes. Aí eles encaminham para o Departamento de Justiça, que é o Garland, né, que é o secretário da Justiça, e aí o Garland avalia se vai levar adiante, né, um processo contra o Trump ou contra onde alguns ele já levou. Isso é muito difícil saber, né? Que daí ele vai receber o relatório e, em geral, essas figuras são bem legalistas, né? E ele vai levar em conta se há condição de vencer, né? De conseguir incriminar uma figura como o Trump, por exemplo. Só como paralelo, como ontem a promotoria de Nova York optou por não processar o Como, né, ex-governador de Nova York, por assédio sexual, não porque eles avaliam que ele não cometeu assédio sexual, eles dizem que são bem críveis os depoimentos das acusadoras. O problema é que eles não têm condição de provar que ele realmente cometeu o assédio sexual. Então, você tem que ter o ônus da prova. Então, com certeza, o secretário de Justiça, o Garland, vai levar isso em consideração na hora de decidir quem ele vai processar e quem ele não vai. Se não houver condição de provar um crime do Trump, ele não vai processar, até porque se processar e o Trump não for condenado, Trump teria uma narrativa excelente, né, de que foi inocentado. Enfim, é complexa a situação, mas é basicamente isso. Todo mundo viu, nós vimos no Brasil, a gente viu os discursos do Trump, a gente viu as cenas que ocorreram. Quer dizer, incriminar ou não, eu acho que as pessoas têm opinião formada já sobre aquele episódio. Quem não acha que era um ataque contra a democracia, sinto muito, simplesmente não quer ver, né? Porque é a realidade que nós vimos, né? Não dá para acreditar numa teoria da conspiração com que nós ouvimos e vimos naquele dia. Até porque todo mundo que entrou efetivamente no Capitólio, né, os apoiadores fanáticos do ex-presidente Trump, todo mundo está sendo inquirido e eventualmente investigado, né? Não está escapando ninguém. Exatamente, eles estão sendo... Porque ali, fisicamente, você tem imagem deles entrando, invadindo o Capitólio. Então é muito mais simples você condenar, processar e condenar uma pessoa dessas. Não abre espaço para dupla interpretação, para fingir que não disse algo que disse, enfim, que seria no caso do Trump e de outros Trumps, mas aqueles apoiadores a gente viu, né? Ali não tem, sentando na cadeira a Nancy Pelosi, enfim, foi um ataque à democracia nos Estados Unidos. Guga, vamos falar um pouquinho do futuro político, então, do Trump. Se ele tiver condições de participar da próxima eleição em 2024, se a justiça permitir que ele participe. Falando um pouquinho só do Partido Republicano dos políticos e não dos eleitores. Hoje é correto falar que o Partido Republicano está rachado, ou é mais correto afirmar que, na verdade, o Partido Republicano tem uma maioria trumpista e uma minoria que viu ali uma tentativa de golpe? É isso que está acontecendo? Eu acho que há diferentes grupos no Partido Republicano. O Trump domina o partido, tanto o eleitorado como a maior parte dos políticos, mas entre os políticos você tem aqueles que são trumpistas mesmo, alguns até mais radicais do que o Trump, né, mas que carregam a bandeira do trumpismo, acreditam em tudo, algo quase religioso. Você tem aqueles políticos vigaristas que não acreditam, por exemplo, o Ted Cruz, o Marco Rubio, que fingem ser trumpistas, mas a gente sabe que eles não são trumpistas, eles são inteligentes o suficiente, mas tentam navegar nessa onda. Há aqueles políticos que evitam bater de frente com Trump, mas tomaram um outro rumo, quer dizer, fingem que assim, ignoram Trump, que é o governador eleito da Virgínia, né, que ele não quis que o Trump fosse fazer
comício com ele, mas também ele evitava ataques ao Trump, ele ia com a agenda dele, que muitos avaliam que esse pode ser o futuro do Partido Republicano pós-Trumpismo, quer dizer, sabe, não fica atacando Trump, que é uma figura que muitos eleitores gostam, dos eleitores republicanos, mas você volta ao normal, né, você fala, você simplesmente é um republicano à moda antiga, conservador, especialmente em temas fiscais, mas também em alguns temas comportamentais, mas se pergunta quem ganhou a eleição, você fala, não, Biden ganhou a eleição, se pergunta, mas o que você acha do Trump e não aceitar o resultado, você fala, ah, e a opinião do ex-presidente, respeito, cada um tem sua opinião, enfim, mas eles não vão ficar na narrativa mentirosa, né? Eles simplesmente evitam atrito. E há um quarto grupo que é daqueles que não é grande, mas que é daqueles como a Liz Cheney que batem de frente com Trump. The committee has first-hand testimony now that he was sitting in the dining room next to the Oval Office watching the attack on television. Então eu diria que são os quatro grupos hoje dentro do partido republicano. Você acha que hoje teria uma liderança no horizonte que poderia se opor ao Trump numa disputa, numa primária em 2024? Ou uma vez que ele tenha condições, todo mundo vai acabar apoiando ele? Não, se opor vai ter. Que vai ter, se ele for candidato na primária, vai ter outros candidatos, inclusive provavelmente o Chris Christie, que foi governador de Nova Jersey, que já foi candidato nas primárias em 2012, mas é mais uma coisa que era até próximo ao Trump, são amigos, mas ele quer ser candidato porque ele acha importante preservar a democracia americana, ele condena essa postura do Trump de não aceitar a vitória do Biden, e daí ele seria candidato, mas seria uma coisa mais simbólica, o Trump ganharia qualquer primária republicana, se fosse hoje. Claro que 3 anos é um horizonte muito distante ainda. 3, não 2, né? Porque daqui 2 anos já começam, em menos de 2 anos, 1 ano e meio, já começam os debates, né? Mas o Trump é favorito, sim, para ser o candidato do Partido Republicano, se ele quiser. A gente não sabe se ele vai querer, ele vai ter 78 anos de idade, ele não gosta de perder. Ele vai levar em consideração vários fatores antes de tomar essa decisão. Será que ele vai querer passar os últimos 4 anos dele com aquela dor de cabeça na Casa Branca ou simplesmente ficar esse mito que ele gosta de ser e tal, e aproveitando um pouco mais a vida? Aí é muito da cabeça dele que é difícil a gente entender, mas talvez, mas ele, se ele quiser, e se fosse hoje, ele seria o candidato republicano e com uma boa chance de vencer a eleição, porque também tem o outro lado, né, Roberto? O lado dos democratas, onde Joe Biden terá 82 anos nas eleições em 2024, o que não é jovem. E a popularidade dele, embora seja mais ou menos igual à do Trump, mas o Trump tem aquele fanatismo por ele, que as pessoas realmente se mobilizam para votar. O Biden, na verdade, o que mobilizou as pessoas a votarem no Biden foi o anti-Trump, né? A Kamala Harris, por enquanto, ficou aquém das expectativas. Isso é muito óbvio, né? Primeiro, ela não aparece muito, ela ficou responsável pela questão da imigração, aí teve toda aquela crise da deportação dos haitianos. Ela está ausente, né? A figura da Kamala Harris está bem ausente, isso é bem perceptível, até se comparado a outros vice, o Pence aparecia mais do que ela, o Biden, quando era vice do Obama, aparecia mais que ela, e o Dick Cheney governou, dominou completamente a política externa do governo Bush. Mesmo Al Gore com Clinton aparecia muito mais. Então, ela não é uma vice-presidente que esteja tendo grande destaque. Há nomes no Partido Democrata, sim. Há governadores, inclusive, no sul dos Estados Unidos. Você tem nomes que podem se sobressair, o governador da Carolina do Norte, por exemplo, mas não são figuras nacionais. É muito difícil ganhar uma primária hoje em dia, porque mudou, não é como na época do Clinton, que surgiu um governador do Arkansas e de repente ganhava a primária porque as pessoas valorizavam ter sido governador e tal. Então, não é um cenário fácil, os democratas teriam que descobrir um nome forte. Alguns falam do Mayor Pete, tem que ver quem que surgiria, ou se a Kamala Harris se recupera nesse período. O Biden, claro, pode até ser, mas não é fácil, né? Pensando que ele vai ter no final do mandato, de um segundo mandato, ele teria 86 anos, é complicado.
E, além disso, tem esse movimento nos estados americanos, liderados pelos políticos republicanos, no sentido de dificultar o voto de minorias majoritariamente ligadas ao Partido Democrata. Qual é a força desse movimento, inclusive, para afetar nas próximas eleições, seja para o Congresso ou a presidência dos Estados Unidos? Eu acho que isso aí tem um peso relativo, porque mudou bastante de alguns anos para cá. A gente vê mesmo nas eleições recentes na Geórgia. Eu acho que o que mais preocupa são autoridades eleitorais, porque cada estado, tipo, as autoridades eleitorais são escolhidas e elas são de um partido, né? São, a gente se recorda na Geórgia, por exemplo, que era o secretário de Estado republicano que podia aceitar ou não o resultado. Ele aceitou o resultado e foi atacado de todas as formas pelo Trump. Na conversa gravada, Trump tenta convencer o republicano chamado Brad Raffensperger, que é o secretário de Estado da Geórgia, a arrumar 11.800 votos para que ele, Trump, possa derrotar Joe Biden. Os republicanos são candidatos abertamente trumpistas que falam que vai reverter o resultado. A mesma coisa no Arizona, falou que vai reverteria o resultado para dar vitória para o Trump. Então você vai ver muito mais figuras assim. Então aquele fenômeno que conseguiu bloquear as iniciativas do Trump para reverter os resultados em lugares como Arizona ou a Georgia, talvez não haja mais esses freios, eleições americanas, seja para o Congresso, especialmente para presidente em 2024. E com uma grande chance de os republicanos dominarem a Câmara e o Senado quando tiver ali, que referindo aos estados. Então, é uma situação complicada. Eu acho que esse seria o problema maior. Mas lembrando que o Trump talvez ganhe até a eleição, honestamente, também não é só isso, mas essa questão dos voting rights, sem dúvida alguma, é importante, mas talvez não seja tão decisiva quanto as pessoas imaginam, porque evoluiu bastante a busca para que todas as pessoas consigam votar nos Estados Unidos, embora ainda seja muito contraditório, né, que os Estados Unidos é um país tão avançado, mas, ironicamente, o processo eleitoral é mais atrasado do que grande parte dos países latino-americanos. A gente viu eleição no Chile agora, eleição no Brasil, é um processo muito mais moderno, porque que há diferença. Por exemplo, por um lado, no Brasil as pessoas não têm tanto problema em ter uma carteira de identificação como o RG, nos Estados Unidos tem, eles acham que é intromissão do governo. Por outro lado, no Brasil, a noção de que o voto é obrigatório, todo mundo perde um domingo para ir votar. Nos Estados Unidos, o voto é numa terça-feira, um dia normal, que não é feriado, e eles avaliam que o Estado não pode, e o voto não é obrigatório, como aliás em grande parte do mundo, mas que eles avaliam que também você talvez não possa naquele dia, então você tem que ter o direito de poder votar antecipadamente. Talvez você não queira ir, por um motivo que seja, a uma sessão eleitoral, porque você não quer perder um período do seu dia, você quer votar pelo correio. Então você tem essas diferenças em relação ao Brasil. E, para completar, os Estados Unidos são uma federação de fato, né? E os estados têm poder, e cada estado tem suas próprias regras, né, para realizar suas eleições. São regras diferentes de estado para estado. Então, o que pode acontecer num estado não vale no outro. Então, é um sistema muito complexo, né? Aqui nos Estados Unidos, esse sistema eleitoral é algo assim, que mesmo morando aqui há 16 anos, já é difícil de entender, vindo de um lugar que é um pouco mais óbvio, né? Como funciona o sistema todo. Guga Chakra, muito obrigado mais uma vez pela sua participação aqui no Ponto. Um abraço e um ótimo 2022. Obrigado, Roberto. Sempre uma honra participar. Esse foi o Ponto de hoje, podcast diário da redação do Globo. Nessa conversa, a gente conta com a participação de toda a equipe do jornal, as mesmas pessoas que levam até você informação e análise de qualidade todos os dias. Quer saber mais? Assine o Globo. Acesse assineoglobo.com.br, confira todas as notícias e reportagens especiais. Nesse episódio, além dos áudios da TV Globo, a gente utilizou áudios da rede CNN e da CNN Brasil. A produção foi do Pedro Araújo e a edição é do João Guilherme Lacerda. Tchau!